Na tarde de hoje, 5 homens invadiram uma autoescola e fizeram reféns. Vários objetos de alunos e funcionários foram roubados. Durante a ação dos criminosos, uma mulher foi agredida. Foi por volta das 2:30 da tarde desta quarta-feira. Os 5 homens entraram rápido e logo anunciaram o assalto. Eles ainda tentaram quebrar uma câmera de segurança, mas não conseguiram. As imagens mostram toda a ação. 2 deles usavam uniformes azuis. Os 5 estavam armados. Eles levaram celulares e dinheiro. Esta funcionária conta como foram os minutos de terror. Ele pediu os pertences de todos os alunos, né? Pediu dinheiro daqui, da autoescola, e pediu para a gente se acalmar. Logo, um falou para a gente ir lá para trás, eu levantei. Depois ele pediu para a gente ficar aqui parado, agir como se nada tivesse acontecendo, para ninguém perceber que era um assalto. Aqui nesta sala, onde fica o simulador de direção da autoescola, os bandidos ainda fizeram 6 pessoas reféns, entre funcionários e clientes. Uma funcionária ainda chegou a ser agredida. Ela conta que, além da agressão física, também foi assediada. Ele se pegava muito, muito, muito em mim. Eu pedia por favor e nada disso ele parava. Todo o tempo se alisava, não queria saber. Ele disse que ele mesmo ia machucar as pessoas que estavam aqui dentro. A quantia em dinheiro levada pelo grupo ainda não foi contabilizada. Esta é a segunda vez que a autoescola é assaltada. A primeira foi logo depois da fuga em massa do Compagem, em janeiro deste ano. A polícia investiga o caso. Complicado, né? E o TRE começou o cadastramento biométrico em mais de 40 municípios aqui do Amazonas. A expectativa é que nas próximas eleições todo o estado vote com a identificação biométrica. Nas últimas eleições, 10 municípios usaram a biometria na hora da votação. Agora, 45 cidades do Amazonas estão no processo de cadastramento. Nós estamos objetivando cadastrar biometricamente 52 municípios, os 52 municípios restantes do estado do Amazonas. E, para tanto, desde novembro, nós reequipamos os cartórios eleitorais com os equipamentos para cadastramento biométrico e atender a população. Nesses municípios ainda não é obrigatório fazer o cadastro biométrico, mas o eleitor do interior que já quiser fazer o procedimento deve ficar atento, porque não tem agendamento para os atendimentos. A pessoa deve ir direto ao cartório da sua cidade para fazer a identificação biométrica. Você pode procurar então seu cartório eleitoral, no interior não tem agendamento, mas não há necessidade de pressa no momento. Né? Então a gente chama que o atendimento ordinário envolve apenas as pessoas que realmente estão precisando ser atendidas naquele momento. Parintins é uma dessas cidades. O município tem o maior eleitorado do interior, com 64 mil eleitores. Nós já conseguimos atingir a marca de 5 mil. Né? E nós conclamamos os nossos eleitores de Parintins para que compareçam ao cartório. Além de Parintins, os outros 2 municípios que mais tiveram atendimentos foram Atalaia do Norte e Nova Olinda do Norte. Além dessas 45 cidades, outras 7 ainda vão começar os trabalhos, como Boca do Acre, Envira, Ipixuna, Pauini, Santa Isabel do Rio Negro, Juruá e Itamaraty. Nesses municípios, o cadastramento vai começar este mês. E a edição de hoje, dessa quarta-feira chuvosa, está terminando, mas a gente lembra que o Jornal em Tempo é transmitido também pelo Facebook, pelo Portal em Tempo e também pelo nosso YouTube. Muito obrigada pela sua companhia. Você fica agora com imagens ao vivo da Avenida Torquato Tapajós, a principal via que liga a área central à Zona Norte. Trânsito complicadíssimo, agora que são 18 horas e quase 45 minutos, é isso? 18 horas e 45 minutos na capital amazonense, você vê imagens ao vivo. Quem puder, evite a Torquato Tapajós, por causa da chuva, a cratera continua aberta e os trabalhos vão noite adentro. Uma ótima noite para você, até amanhã.